Ah, maneiro, velho programa do Batman. Lutando em vão. Pense bem, velho amigo. Parece que nós viramos presas daquele palhaço pintado de perfídia. Tá falando do cara de palhaço? Dele mesmo. Olhem só, são as presenças do Batman e do Robin. Minha santa mãe, o Krusty fez o papel de vilão no Batman. É claro, ele fez o tio Verdeschimonk em outro seriado. Santa bobrinha, palhaço, agora me diga o que você planeja realmente fazer conosco. Eu só vou levá-los para dar uma volta. Mostrem os portões dos rodopios aos nossos convidados. Santa gravidade, Batman. Meu sangue vai todo pra cabeça. Está certo, amigo em pânico. Daqui a instantes, você e eu vamos ficar corados até morrer. Ah, porcaria. Tá demorando muito. Devíamos experimentar isso na escola. Ei, pode experimentar comigo. O Batman escapou numa boa. Ora essa, Batman. Como você conseguiu escapar? Felizmente, eu sempre carrego comigo o meu spray de reversão de carrossel. Ah, o que você não tem nesse cinto? Paciência para arlequins arruaceiros como você. Nunca falaram palavras mais verdadeiras.